Tá tirando esse cara embora. Subiu, subiu escada. Três subiu escada. Da P1. Ah, não, lá em cima da P3, da P3. P4, muito cara ali em cima da P3. Muito. No segundo andar? Do banco? Não, eles subiram tudo a escada, voltaram, mano. Eles vão achar outro lugar agora, eles voltaram tudo, tá ligado? Tô. Tá aqui na porta ainda, Dedé? Eles vão ruxar em vocês agora, rapaziada. Pra ver dois. Ruxar em nós aqui, me quer dizer. Mano, caiu um oficial aqui embaixo, esse pá que eu vi, velho. Ô, Birão, caí, me avisa, hein. Tá. Mano, tô muito ruim aqui, tô muito mal. Se os caras estiverem ruxando, me avisa só, pelo menos. Ô, o luxo vai ser vocês, hein, que é samurai e Dedé, vai ser vocês. Tá. Já. Que isso, tá, cara? Os caras trimbalou do nada. Tá, vão aqui na P2, tá? A Thay caiu? Não, tá aqui comigo. Não. É aquela porta que eu te falei, né? Virão, tá entre nós aqui. Eu tô aqui na escada. P2 tem, tá? Foca aí. Galego e o Sapeca já foi? Sim. Nossa, tá, mano. Tem um. Entraram? Matei um. Contei, avisa. Matei um. Miquel, se for morrer, avisa. Se tiver aqui em cima. Tá, matei dois. Calma. Matei dois. Vou recuar aqui então. Miquel, tem alguém no dado? Mano, eu tô vivo, tem um aqui na escada, calma. Escada? Tem. Tá, relaxa. Até caiu? Não, tô vivo. Não. Tá, peguei a calca que eu precisava. Tô vivo ainda. Matei dois. Matei outro. Você matou o cego do Araparei, calma. Boa, ele movimentou. Calma, espera. Eu não sei se ele movimentou. Matei outro, calma. Matei ele. Caralho, mano. Matei escada, matei da direita, matei aqui. Você matou o cego grudado aqui dentro? Matei. Mais um daqui. No caixinha. Caralho, Miquel, essa cena MVP da França 4, mano. Muito forte. Tá na escada da P3, 1. Um tá tirando lá fora, calma. Caralho, muito forte. Que é isso, mano? Nós estamos presenciando um Miguel bufadíssimo. Ó, um tá lá fora, até no meio. Tô vendo. Eu vou ter pra ele, relaxa, calma. Vamos lá. Pega esse. Rapaziada. É o coronel, ele é burro, ele não sabe bugar piso, vou matar ele, calma. Quer essa, viu? Três dos caras subir a escada, Dedé? Dedé? Peraí, não. Ele tá marcando. É porque eu vou matar o coronel, ele não sabe bugar piso, só que a porra da porta não abre pra dentro, e eu tô com medo de tomar VV assim, cara. Miquel? O cara... Miquel caiu. Tá, Miquel. Os caras podem subir a escada? Não, ainda não. Tá, subi minha vida. Tá bom, relaxa. Quando o cara for entrar aqui, eu acho que eu vou picar ele, Brasa. Então não vou conseguir passar, Cal. Você me pergunta se eu não responder, porque eu morri, tá? Tá. Caiu gente da P3? P3 caiu. Caiu todo mundo. Você prefere que eu jogue pra matar ou que eu jogue pela cal de subir a escada?
Hein? Acho que é melhor, velho. Mas tipo, a gente tem que saber, senão... O que, que é melhor pra nós? Vai cair de lado se tipo, não tiver calma. Tá. Puta, o movimento tudo, tô querendo, mano. Se a mira grudar na cara aqui, ó. Tô querendo o game, eu tô querendo o game. Tem muito no braço, não tirou o colete. Pô, meus energéticos vão acabar e nem sequer teve rush. Peguei um. Peguei três. Boa. Chapéu, Biro. Matei. Tá em pack. Aí, no so... aí caiu. Matei. Cara, vai nem pingar em nós aqui embaixo, mano. Tá embaixo aqui? Cê é louco. Se a porta abrir, eu pego. Caraca, já deve ter quantos agora só, mano? Sei lá. Onde é que você mata esse cara aí? Tiro. Oi. Cara. Matei na P1 aqui. Então? Uhum. Tá. Mano, eu vi dois fora aqui, tá? Eu tirei o colete de um e tinha o coronel. Tem dois fora. Eu matei. Mano, deu dois. Mano, caiu bastante, não dá pra... Tu vê, Brasa, a direita da P1? Se abrir. Deve ter, tipo assim, uns 4 caras no máximo, então, né? Ah, é, menos de 8, se pá. Não vou passar mais, não, mano. Caralho, ou não vejo ninguém, ou então eu vejo... muito cara, pô. Bom, acho que eu vou rushar, hein? Onde que dá pra rushar aqui, Brasa? P2. P2 é onde? Não, lá onde que você tá? P3, né? Melhor é P3. P2 mano, é onde eu tava, acho contigo, que vai ser aqui, chefe. Chefinho, dá pra você fazer o clean na P3, se você quiser meter o logo. É lá onde que aquela hora eu falei assim, não, vou aqui em cima aqui. Subir na escada na sua direita. É pro meu lado, chefinho, P2 aqui, ó. Ah, deixa comigo. Não, esquerda não, é direita, né? Claro que tu vai mudar, não, vai pra direita. Tu vai onde tu tava marcando, cara. Sobe a escada aqui e vira direita. Esquerda aí, ó, esquerda agora. Pra lá. Onde está dando esse tiro? Acho que tá sendo a P3 aqui. Não matei! Nossa, achei que tinha matado. Se doca, você vai mamar. Você vai mamar. Você vai mamar. Você vai mamar. Não adianta tentar, que você vai mamar. Pô, tinha dois caras aqui, velho. Achei que tava lá em cima, mano.
Se eu tivesse esperado aqui, os caras iam passar, dava pro... E agora fudeu, que não tem ninguém. Ah, tem o Dedé. Puxa onde, ô... Ah, viu a tela boa, né, mano? Estão botando. A tela boa, né, meu amigo? Entrou o cofre. Entrou o cofre. Morreu, rapaziada? Tá, não, tá, o Give, né? Give é a minha. Eu também. Sustenta agora só. Caraca, achei que ia dar só um e... Blum! Deu errado. Mano, minha arma vai quebrar. Mano, parece ter... Mano, é foda que eu não tenho arma pra... Atira na porta, velho. Tu tá onde? Escada da P2 agora. Eu posso tomar de cima? Mano, de cima acho que não, mano. De cima não. Eles passou tudo cofre? Tudo cofre, tudo cofre. Eu miei muito um. Feito. Acho que eu escutei P1, Biro. Eu acho. Vai ser em mim aqui, eu acho. Eu não sei se é em cima. Isso foi tiro. Caralho, logo depois que eu rushei nele, eles rusharam onde que eu tava. Dei mole. Mas teve outro tiro da P3, mano. Eu sempre mano. Dou mole, mano. Por que que é assim? Mas eles rusharam de lá, porra. É só esperar, amigo. Ok, mas em cima ali. Segundo andar? Aí, tipo, eu tô olhando, mas... Só posso saber mesmo. Quer que eu pego um visu? Tem nós três só? Acho que é, né? Nossa, entreguei. Quer que eu pegue esse visu pra você? Não, eu tô aqui em cima, tá suave. Quem rolou aqui agora? Foi eu. Tá. Ou não, né? 3x2? Por isso que águia só anda com águia. Tá pensando em sair do banco, Brasil. É, a gente tem três, né? Mas eles estão em pouco. Pelo menos três, mano. Eles estão em pouco, mano. Alguém, deve ter em três, pelo menos. Tipo, eu saía, dominava uma P1, uma P2 e, tipo, geral saía nós. Na marcava. Tu tá em cima da escada, né? Eu tô na escada da segunda. Onde o Miquel estava. Só que, tipo, aqui é muito ruim pra mim, mano. Muito tipo, ruim. Não dá pra você descer, tipo, na moralzinha, papa aí, limpando? Não, aqui não tem ninguém. Aqui não tem ninguém. Dá pra sair P2 suave. Eles estão lá no cofre. Tô estando passo. Mano, tem alguém descalço aqui, mano. Morri, culpa P1, sua, P1, viu, pai? Culpa minha não, Dedé. Que eu saio você P1, falou P2 comigo assim. Pego ele? Vem, pai. Vem que mano, é onde eu tô. Sabe, ele tá onde na P1? Não sei, ele tá dando tiro na porta, tá ligado? Cheguei lá, dois oficiais cheios de ódio na primeira escada. Os caras não estavam nem tá no alto, estavam na primeira. Já rolei. Birão? Tem aqui, tem aqui na P3. Birão morreu? Acho que é só é você, pai. Comigo. E era P1, hein? Onde isso? Tá vendo?
Caralho, amassou o coronel. Fala, fala. Tem 10? Fala. Tem dois. Tem mais um, tem mais dois. Um. Boa. Estão subindo você? Tem mais um. Caralho, pedindo pra rolar ainda, que moleque abusado, mano. Tá muito miado, esse aqui tá miado, eu me peito ele, tá miado. É só você, tá? Tá. Desceu, voltou. Cara, é o vilão e o coronel ali que foi, ó. Ah não, o Sidoca tava ali, mano. Ele tá dando tiro em você? Ele tá aqui comigo, mas acho que ele tipo, deve tá marcando você também, tá ligado? Um rush por baixo. Mano! Ele tá exatamente embaixo da escada? Ele tá no meio. Eu tô no último pixel, não preciso andar. Tá. Dando tiro. Eu acho que aquela hora eu fui falar com o cara lá achando que era o Sidoca, não era o Sidoca não, porque o Sidoca tá ali. Ou é o Sidoca que tá... Se ele, ele gastou o rolamento dele aqui. É que eu não tenho senso. Tô pensando em ir pra aí, hein, mano. Quer rushar aqui, tá querendo? Tá com trem? Nossa, amassou. Matou? Uhum. Eu vou contigo. Cara, ele é forte, né, mano? Bizarro, velho. Mano, eu não escutei mais passo aqui não, tá? Era esse aqui. Cê é louco, GG. Puta que pariu, só dá na que cara. Que susto, viado. Acabou, vambora. Que isso. Acabou? Uhum. É a França, ai, porra. Eu falei. Porra. É isso, caralho. Vamos. Caralho, só na cara. E aqui, eu vou te falar, o dia que eu fiz a movimentação de agacho e volto, já tá bom, mamei, né? Tomei já. Tá bom, né? E eu não trouxe adrenalina. Não, mas é que esse cara aí, do jeito que ele tá esticado... Mano, eu tava com medo da minha arma quebrar, viado. Gastei muita bala. Que chuta quebrando porta. Vou te falar, mano. Cê é louco. Não desiste não que você tá com dinheiro, vou desistir não, mano. Pedi pros moleque fazer isso em off amanhã, já pegar meu corpo, já esticá-lo, já poder seguir o baile. De boa, sem desistir e poder salvar a grana. Fechou, meu chat? Pra vocês ficarem felizes. Quem importa é que você fique feliz, né? Que é por isso que Aguiar só anda com Aguiar. Forte. GG. GG Banquinho dos Cria. GG Banquinho dos Cria. Agora, o que que pega, mano? Tipo assim, chat, vou desabafar sincero, mano. Tô jogando um jogo de terror... Que o jogo dá muito medo, mano. Tipo, medo de jogar, tá ligado? Não é aqueles medos de tipo, ai, tomei um sustinho aqui, tô de boa. Não, é medo de susto, mano. Você fica mal. E hoje eu custei a dormir por causa que eu acho que é por causa desse jogo, mano. Vocês me entendem? Aí eu não sei o que que eu faço. Mano, o Gabi. O Gabi tá no Virtual Cassino e o Pio nem logou hoje, mano. Vou esperar os caras pra amanhã pra não querer fazer nada hoje. Agora eu tô pensando, é outra parada. Fresco. Fresco não, pô. Quando eu falo, galera, vou pro terror. Metade... Celo. Mano. Deixa eu ver aqui, velho. Deixa eu ver o que que dá pra fazer. O que que dá pra ser feito. O que que dá para ser feito. Mano, dá pra fechar a live mais cedo hoje também, né? Pra dar uma descansada de cria.
Eu assisto o quê? Eu assisto sem comentar nada porque eu não sei de nada do jogo, é, velho, mas... É... Né que né. Eu não sei, né, mano? Tô sim, pelos acessos. Tem que terminar. Começou a terminar. Vou começar o game mais um pouco aqui. Depois qualquer coisa eu vou de base. Nossa, mano. Cara, que jogo é esse, mano? Fala que meu pai tá dormindo aqui do lado hoje. Não dá pra ficar assustando, tá ligado? Duro. Esse jogo aqui, mano, não recomendo. Você vai dormir sozinho, se tiver... Não recomendo. Assiste depois um clipe de dia, mas à noite aqui esse jogo é embaçado, pô. Confia. Ele é embaçado, ele é triste. O game é Tenebras. Essa parte aqui que eu travei ontem, né, mano? É daqui pra lá, mano. Só tem que ser rápido, né? Pior que eu já passei por tudo isso aqui, mano. Já passei por tudo isso aqui ontem e eu sempre rodei. Preciso achar uma chave ali, será, velho? Tenta achar fitas.
Morri. Meu irmão, vou se tentar não, tô falando, mano. É insano, velho. Tem alguma coisa que tem que achar, mano, nesse meio. Tapete da sala. Tapete, mano, tapete. Tapete da sala. Eu não vi o que, que tinha no tapete. Ó, pra vocês pegarem um feeling, ó. Eita porra! Caralho, vocês amassaram.